helicopter, helicopter. Para cofer, para cofer. Helicopter. Para cofer, para cofer. Helicopter, helicopter. Para a melhor coisa que você vai fazer hoje é mexer a bunda até o chão escutando essa putaria aqui, ó. Duvida não, hein, duvida não, hein. Uma e picou no quarto da sala, é a bola da vez. Comigo.